O queijo artesanal produzido com leite cru é motivo de orgulho para os produtores catarinenses quando participam de feiras e eventos de outros estados. Muitos são premiados, mas aqui a legislação dificulta a comercialização do derivado. Um decreto que regulamenta a prática complica ainda mais o processo. Por isso, o deputado Nilson Berlanda apresentou um projeto de sustação de ato na Assembleia Legislativa e que passou pela Comissão de Constituição e Justiça. E aqui em Santa Catarina, mesmo com a aprovação da nossa lei, já que essa lei foi regulamentada de uma maneira equivocada, e aqui o deputado Berlanda aponta aonde estão os erros dessa regulamentação, para que esses produtores parem de ser tratados como bandido. A Comissão de Constituição e Justiça admitiu a tramitação do projeto de lei de autoria do deputado Márcio Machado, que proíbe que animais vítimas de maus tratos sejam devolvidos aos tutores. A regra será aplicada em casos de denúncias, comprovação do crime quando a autoridade responsável faça o recolhimento dos animais. A legislação também vale para flagrantes de crime de zoofilia. No âmbito da matéria, o que se pretende aqui é conceber que a pessoa que pratica maus tratos, uma vez receba de novo o seu animalzinho, é pouco provável que o proprietário ou tutor, se é que se pode designar alguém que maltrata um animal assim, ele não venha repetir atos de crueldade. Nós pedimos diligência para todos os órgãos do Estado, PGE, SDE, SDS, Polícia Militar, enfim, e todas as manifestações foram favoráveis.